Salve, salve galera, tardezinha aqui no interior de Crateús, Vila Graça. Pessoal, só para mostrar para vocês, tudo verdinho ainda. Alguns dias sem chuva aqui em Crateús, na região de Crateús, mas tá tudo verdinho, galera, ainda, ó. Pessoal, para quem não sabe, Vila Graça é uns 15 a 20 quilômetros de Crateús. Crateús fica para aquele lado ali, ó. Aquele lado fica Crateús e... aqui, ó, Crateús para ali. E ele fica na serra que liga Crateús a Novo Oriente, a Vila Graça. Ó, tem muitos britadores por aqui. Pessoal, não se incomode com esse barulho não, que é um liquidificador fazendo zoado, viu, no fundo. Tem passarinho, tem zoado de passarinho aqui onde eu tô, de liquidificador. Não sei se vai sair no vídeo, mas... só para dizer para vocês. Ó, pessoal, tudo verdinho. Ali atrás, Serra da Ibiapaba, Serra dos Tucuns. E para ali, sentido Novo Oriente. Galera. Vila Graça, bastante tranquilo aqui. Ó, a zoada dos pássaros, ó. Escutaram, galera? Galo, pássaro. É isso aí, pessoal. Só para mostrar para vocês, não deixar o canal parado. Logo, logo eu trago mais vídeos. Ó, não sei se vocês vão ver, mas lá à frente, ó. Deixa eu apontar para lá. Aquele ali é o Carnaubal, galera. Ó. Lá no fundo ali, vocês estão vendo uma pontinha de rio ali. Ali é o Carnaubal, pessoal. Deixa eu subir mais o drone para vocês terem uma noção. Carnaubal é o açude que abastece a cidade de Crateús, pessoal. Quando o flor do campo enche, desce também água pra cá, desce em direção ao Carnaubal, se eu não me engano. Se tiver enganado, deixe aí nos comentários. Acho bom a interação de vocês. E ó, tô subindo mais o drone, vou até 112 metros, que é a altitude máxima dele. Pode até ir mais, mas é arriscado, galera. A altitude que ele permite é 112 metros de altura, ó. E dá pra ver bastante bem o Carnaubal lá ao fundo, ó. É grande, pessoal. Esse açude é grande. Não é grande, tão grande quanto o Flor do Campo que sangrou, mas ele é grande. Isso aí tudo, galera. Esses abertos aí é roça, ó. Ó, esses abertos aí, essas partes abertas todas são roças, ó, plantadas. Muita gente plantando suas roças. Muita gente colhendo já. Já colheu. Teve um pessoal que começou a plantar atrasado. Perdeu, né? Porque tá parando de chover, pessoal. Previsão para o sábado foi de 70% de chance de chuva, mas não choveu não. Pelo menos em Crateús não choveu, só nem serenou direito, galera. E ali embaixo, mais uma vez para vocês verem, ó, Vila Graça. Se você morou aqui, ou se você mora aqui, ou se você já passou por aqui, deixa aí nos comentários, pessoal. Sei que muita gente já veio aqui, tem alguns inscritos do canal que já viram esses vídeos aqui na Vila Graça. Vim para cá, aproveitei e gravei. Tô com vontade de ir no Realejo também, galera. Assim que eu encontrar um tempo, alguém puder ir, eu vou lá também no Realejo mostrar pra vocês. Baixar o drone, passar aqui perto das casas. Mais uma vez, muito obrigado a todos vocês, galera, que chegaram até aqui e curtiram os vídeos. Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Eu vou encerrar com um videozinho aqui embaixo, só pra vocês verem aí o clima. Aí eu termino o vídeo, pessoal. Só continuação, vou dar uma continuação aqui no chão. Aí encerro o vídeo pra vocês. Bastante grande, grande aqui, galera. Um interiorzinho que parece um bairro de Crateús. Isso aí, vamos agora pro corte. Aí eu vou conversar um pouco com vocês lá embaixo e encerro o vídeo, pessoal. Vamos pro corte, valeu. Valeu, vamos agora cortar aqui. Encerrando o vídeo aqui embaixo, galera, do pé de siriguela. Vocês estão ouvindo os pássaros cantando? Olha, galera, o tanto de ata aqui, só para mostrar para vocês, ó. Olha o tanto de ata aqui no pezinho. Bastou chover, o pezinho de ata ficou cheio.
Como é chamado aí, galera, na capital? Eu sei que o pessoal chama ato por outro nome aí na capital. Não sei se é pinha. Não sei. O pessoal chama de outro nome aí na capital, ata. Ali era um pé de embucajá que deu um vento forte aqui na chuva que teve, galera. Esse pé caiu, ó. Aqui tá só o tronco, caiu. Aí a minha mãe pediu pra subir de novo, pessoal. Eu não tava aqui no dia, né? Aí plantaram de novo o tronco aqui. Cortaram os galhos pra tentar resgatar ela, né, ó. Até que conseguiram, pessoal, ó. Isso aqui caiu, esse tronco aqui, ó. Ele caiu, ó. Já tá broiando de novo, como diz aqui. Brotando de novo, né? A gente fala broiando. Quem é da roça entende. É do campo, né? Não sou roceiro não, mas que a gente fala assim. Deixa eu mostrar aqui pra vocês mais alguma coisinha. Olha o tempo como é que tá, pessoal. Vocês viram aí pelo drone. Tá tão nublado assim não. Tá tranquilo o tempo. As siriguelas já acabaram, né? Tava tendo muita siriguela. Já acabaram. Limão, galera, tem muito. Limãozinho. Tá acabando também. Tem mais é verde no chão. Ainda tem umas florzinhas no pé. E aqui uns no chão. Banana também tá. Banana tá crescendo aqui, ó. E os mamão, galera. Olha o tamanho aqui do mamão. Pra encerrar o vídeo. O tamanho do mamão, galera. Olha o tanto. Olha o tanto de mamão no pé. E é grande, pessoal. O mamão aqui é grande. É isso aí. Mais uma vez, curtiram o vídeo, deixa o like. Deixa os comentários o que vocês acharam. É isso aí. Valeu. Falou. Fui. E até a próxima, galera. Até a próxima. Valeu, falou, fui.